Ei, bom trabalho! Os cachorros não são tão espertos, hein? Agora você precisa desarmar as ratoeiras. Ali não é um lugar seguro pra gente. Você consegue? Tá certo, então o que eu faço? Ei, entendi. É melhor você achar umas colheres para desarmar as ratoeiras. É perigoso, hein? Cuidado. Falou. Entendi. Volta ao trabalho! Isso! Fácil demais! Foi por pouco. Foi por pouco. Eu sou o cara.
Ótimo! Tem esse lance de altura sob controle, sem problema. Thank you.